Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio e no vídeo de hoje eu trouxe um jogo triplo pra vocês, tá? Eu trouxe três casas iniciais, assim, bem juntinhas uma da outra, que dá pra você jogar com três famílias aí, dividindo as contas quando vir, né? Por três, e eu tô bem ansioso, bem animado pra mostrar pra vocês como que essas casas ficaram, né? Eu sei que vocês já viram um pouquinho na intro, mas cada uma delas tem uma personalidade, assim, que eu pensei na hora de construir, mas é aquilo, é apenas com o jogo base, tá? Então, com o jogo base, vocês sabem que tem algumas coisas bem limitadas, então, principalmente na parte de decoração, e isso me incomoda um pouco, mas como eu prometi pra vocês, sempre tá trazendo construção com o jogo base, então, nós temos que aceitar todas essas limitações, né? Então, vamos lá. Bom, essas três casas, inicialmente, eu tava pensando em fazer casas ecológicas, sabe? Colocar aquele painel, aí eu lembrei que o painel é do Rumo à Fama, então eu vou ficar devendo essas casas, tá? Depois eu trago pra vocês uma outra ocasião, em um outro vídeo, essa semana e a próxima eu acho que vai ser de boa, mas na outra, nós já vamos ter Reino de Magia, né? Se eu não me engano é, vem lá pro dia 10, então eu vou ficar totalmente atarefado de coisas pra fazer, eu vou ver até se eu adianto alguns vídeos, né? Então, daqui até lá a gente vai vendo o que a gente pode ir construindo, tá? Pelo menos uma construção na semana com o jogo base a gente vai ter. Então se vocês quiserem continuar comentando aí, dando sugestões, pode arrochar. Então eu fiz essas casas aqui porque foi uma sugestão de vocês, mas vocês queriam uma casa geminada. Essa aqui não é geminada, ela é geminada. Mais ou menos, né? Elas são um pouquinho separadas uma das outras, né? Mas ela é como se fosse uma casa trigêmea. Existe? Não sei. Não sei de jeito nenhum se existe isso. Mas se existe uma geminada, pode ser que existe uma trigeminada. Não sei, né? Mas eu coloquei lá na galeria como Casa Trigêmeas. Eu vou colocar aqui no YouTube também como título dela, Casa Trigêmeas, tá? Casa Inicial Trigêmeas, ok? Então, elas vão ter a mesma estrutura, como eu sempre faço, né? Na maioria das vezes eu sempre faço isso. Mas em algumas vezes eu mudo totalmente, né? Um lugar que é a cozinha, eu coloco a sala. Um lugar que é a sala, eu coloco a cozinha. Só pra dar uma mudada. Mas aqui vai ser a mesma estrutura, porque elas são pequenas. Eu acho que nem ia dar muito pra mudar, né? Porque casas iniciais, vocês sabem como que é difícil a gente, quando a gente faz um condomínio, quando a gente faz um apartamento, né, inicial, como que é difícil a gente mudar essas coisas do lugar. Então, aqui, em todas as três casas, onde é a sala em uma, vai ser a sala em outra, onde vai ser a cozinha em uma, vai ser a cozinha em outra. Entenderam? Vai ser assim, não vai ter uma mudança muito grande, não. Ok? Então, agora eu vou só fazer essa parte de fora, que deu muito trabalho, inclusive eu vou até dar uma cortada aí no vídeo. Deu bastante trabalho, porque a minha iluminação tava um pouco bugada nesse save, eu não sei se era o save, então eu tive que sair do jogo, né? Vocês viram que quando eu voltei, a iluminação tá até um pouco mais forte, eu gosto assim, eu gosto bem forte mesmo, e que a iluminação fique bem na frente do lote. Inclusive, isso eu até falei naquele vídeo de construção que eu fiz pra iniciantes, né? E muita gente até gostou dessa dica, né? Que o sol ficando bem na frente da casa fica bem melhor de você ver se aquela casa tá ficando legal ou não. As cores também não ficam tão bugadas, né? Porque na sombra o branco fica azul no The Sims 4, né? É meio esquisito, já no sol fica normal. E pra você postar também na galeria, é bom que o sol fique bem na frente da casa, porque reflete as janelas, caso você coloque a casa na galeria pelo Ultra, né? O sol reflete pelas janelas e entra na casa, e isso deixa, fica bem legal, tá? Fica bem legal na galeria. Então, se vocês quiserem usar essas dicas aí também, vocês podem usar de boa. Então, já nós vamos entrar nas casas e eu vou falar pra vocês o que foi que eu pensei mais ou menos na hora de construir. Porque eu falei até no início que cada um ia ter uma personalidade. Todas as casas vão ser arrumadinhas, vão ser com itens um pouco mais modernos e etc. Então, a personalidade que eu apliquei a cada uma das casas foi, eu imaginei um sim, né? Cada uma delas sendo ocupada por um sim de um traço diferente, tá? Então, eu imaginei uma sim estudante de medicina aí nessa primeira casa. E o traço dela é aseada, tá? Então, a casa não vai ter nada que represente assim, essa sim é aseada. Não tem, mas eu imaginei isso. Tipo, a casa tá arrumadinha e tal, umas cores bem claras e etc. Então, eu também coloquei cores, assim, bem diferentes nela, sabe? Tipo, nessa aí vai ter muito branco, vai ter esse lilás, né? Esse azul aí que vocês estão vendo. Vocês podem até achar loucura, mas é uma forma de eu me localizar,
Tipo quando eu tô fazendo um condomínio, tô fazendo um prédio, por exemplo. Fiz essa decoração da cozinha aí, dessa casa branca com lilás. Aí se eu for pra casa do meio, que ela é, no caso já é marrom, e eu começar a fazer a mesma decoração, eu vou lembrar que a casa branca com lilás tá com essa decoração, então eu vou parar e vou fazer outra coisa, entendeu? Eu vou, tipo, lembrando. Só que nesse caso aí não ficou tão diferente as cozinhas não, tá? É, mas que isso me ajuda muito, ajuda. Bom, praticamente eu já terminei a casa. Já terminei, né? Eu vou colocar um notebook nessa primeira casa, um notebook na outra casa e um computador de mesa na terceira casa, né? E já vou falar os traços das outras casas. Pronto, tá aí um banheiro bem clean, ó, bem limpinho, ó, branco com azul e acabou. Agora, eu tentei fazer uma claraboia aí, mas eu desisti. Desisti porque o outro telhado, né, o que dava pra parte de trás da casa, ele tava pegando uma parte do telhado que eu queria fazer a claraboia. Isso ia dar um trabalho danado pra eu colocar nas três casas. Não, vou fazer isso não. Essa casa aí é a casa do Sim Snob, tá? Eu imaginei uma pessoa que trabalha no ramo de negócios, né, e que ele é snob, snobíssimo. Então ela já vai ser um pouco mais chique, tá? Outra coisa que eu devia ter falado pra vocês, esqueci de falar. As casas não vão ter valores iniciais, tá? Que é os 20 mil, 25 mil, 19 mil. Elas vão ter um valor aí que eu não sei quanto que ficou. Eu quis fazer desse jeito, porque como eu tava pensando nos traços, né? Eu ia ter que usar outras coisas. Aí, a decoração ficou já diferente, ó. Ficou um pouquinho diferente lá da cozinha da primeira casa. As salas não tem como a gente mudar muito, né? A gente sempre vai pender pra uma coisa. Eu ainda tento mudar na terceira casa, mas não vai dar muito certo, não. Bom, tá aí o quarto, né, como eu falei, ele é snob, ele é aquela pessoa que trabalha nos negócios, que fecha um super contrato assim na hora com uma multinacional, é snob, né, não que todo mundo seja assim, mas o meu sim é. Bom, tá aí o banheirinho dele, tá, que ele nem fica muito tempo em casa, quem limpa é a empregada, tá, ela que vem, a faxineira agendada, né, e essa casa aí, que é a terceira casa que vai ter muitos tons de verde, ela é a casa do sim cleptomaníaco, sim, gente. Tudo que tem aí dentro dessa casa. Aí não, porque eu voltei pra colocar o notebook. Mas nessa casa aí, tudo que tem aí dentro, quase tudo, foi fruto de roubo. É isso mesmo, gente. Eu quis fazer a casa do cleptomaníaco porque também é um tipo de traço que eu mal uso. Eu não uso muito, uso mais nas séries, né? E não, isso não quer dizer que ele seja um cleptomaníaco só pra roubar as coisinhas, tá? Coisinhas baratas dos outros, não. Ele pode ter roubado esse fogão, ele pode ter roubado essa geladeira. Já as bancadas ele pode ter comprado com fruto de outros roubos, né? Que horror! Que cara ridículo, mas é só a imaginação da gente voando, né? Aí eu ainda tento fazer uma decoração diferente, peguei uma TV cara, ele pode ter roubado essa TV cara também, viu? Da casa de alguém, né? Então, vocês sabem, né? Quanto maior o nível aí de roubo, mais coisas você pode roubar, coisas mais caras, né? Então ele pode ter um nível bem alto. Essa lareira ele pode ter roubado também. Nossa, como que rouba uma lareira, gente? Socorro. Bom, então tá, aí ó, tem várias coisas assim caras, né? Então, sim, nem trabalha. No meu pensamento ele nem trabalha, ele fica só em casa mesmo. E não se dá muito bem com os vizinhos, né? Porque os vizinhos vivem fora, ele fica mais aí isolado na dele, só planejando, só com a cabeça, né, só planejando a próxima vítima. A primeira sim, que eu inventei, né, que mora lá na primeira casa, ela estuda o dia todo, né, então em breve ela vai fazer os plantões dela, nem fica em casa. Gente, talvez ele deve ter roubado até da casa deles, dos vizinhos aí. Meu Deus, talvez, não sei, a gente não sabe, né? Bom, tá aí, eu tô fazendo a parte de trás das casas, tipo, não é nem um quintal, gente, é uma mini varanda mesmo, que eu vou colocar uma churrasqueira, vou colocar um sofazinho, vou colocar um lugar, né? E vou colocar também as lixeiras, tá? Porque nós necessitamos cada um ter a sua lixeira. Pra morar aqui, vocês sabem que é bem fácil, é só você colocar as famílias aí, cada um em sua casa, e trancar o restante das portas das casas, né? Por exemplo, a minha sim ali vai ficar só com a porta da casa dela pra ela entrar, né? As outras portas ela não vai entrar de jeito nenhum, porque isso seria invasão de privacidade. Não tem ainda um suporte no jogo, eu tô falando porque tem muita gente que chegou agora no canal, né? Não tem ainda um suporte no jogo que possibilite a gente de fazer tipo uma república assim, né? Controlar só um e os outros se virar? Não tem. Mas eu espero que em breve com universidades, né?
isso venha e a gente consiga fazer nossas repúblicas, nossos condomínios, nossas ruas e etc. Agora só iluminação externa, tá? Vai ficar uma iluminação bem forte aí do lado de fora. Gostei muito, eu espero também que vocês gostem, que vocês tenham gostado desse vídeo, que foi um vídeo rapidinho, tá? É porque eu tô planejando aqui o cinza obra, tô planejando outras coisas aí. E se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo e até a próxima construção.